E aí, gurizada, tudo certo? Faz bastante tempo que eu não venho aqui trazer vídeo pra vocês, né? Mas, resumindo, o motivo é que com a remessa conforme aí eu fiquei bem chateado e eu não sabia mais se eu ia continuar comprando os produtos aí para trazer vídeo pro canal, mas acabou que o remessa entrou, claro que ficou muito pior, né? Mas quando tem esses eventos de desconto aí no Ali, como o que teve agora no 11 do 11 e na Black Friday, a gente consegue ainda com os cupons diminuir bastante o valor dos itens que estão acima de US$ 50 e pagar somente o ICMS, né, que eu acho que ficou aí em 22%. Mesmo sendo ruim, a gente ainda consegue comprar bastante coisa que vale a pena no Ali, e aqui no Brasil a gente não tem um preço tão bom, mas não sei até quando vai durar isso, né? Mas de qualquer forma eu tô de volta aí. Eu tô trazendo esse teclado aqui da Aco, que é o 3098. A Aco aí, pra quem não sabe, fez umas promoções ridículas aí no 11 do 11 na Black Friday. Tanto esse teclado quanto o mod 007 e o 5075B Plus aí, com os cupons estavam na faixa de 250 a R$ 280 aí. Então quem não comprou simplesmente é maluco, né? Eu até gostaria de ter feito esse vídeo aqui um pouco antes, mas eu só tive tempo agora. Então, o que eu fiz? Eu comprei 4 teclados, comprei dois 5075B Plus e um 3098 e o outro mod 007. Qual era a minha ideia? Eu vou ficar com dois teclados e outros dois eu vou vender para abater o preço que eu paguei no total. Acredito que eu tenha gastado aí uns R$ 1.000 no total, 1.050 aí. Depois eu vejo os preços certinhos. Mas um teclado já chegou, que foi o 5075B Plus com os switches Green Yellow, que são esses aqui. Então eu já não pretendia ficar com um Switch tátil, né? Mas eu queria testar. Então eu simplesmente só abri a caixa, fiz os testes ali, anunciei. E eu paguei ali R$ 250 nele e vendi por 500. Isso, sei lá, 3, 4 dias depois de que o teclado chegou. Não deu nem tempo de gravar o vídeo. Então isso aí fica uma dica para vocês que não querem gastar tanto com teclado. Eu vou ficar praticamente com dois teclados aí da Aco de graça, porque eu vou conseguir revender eles num preço no dobro do preço que eu paguei, né? Mas enfim, bora pro unboxing aí, primeiras impressões do teclado 3098 aí da Aco. Isso aqui é a caixa dele, os switches são Green Yellow. E a caixa veio um pouquinho amassada aqui, né? Apesar de ter vindo com bastante plástico bolha. Eu não abri ele ainda, vamos ver. Bom, caixa padrão da Aco, né? E aqui a gente vai ter essa espuminha de proteção, nas laterais também. O plástico que fica em cima do teclado. Isso aqui é bem útil para quem quer já de alguma forma, que tem medo que suje o teclado, é só botar essa proteção em cima. Esse teclado aqui, ele não é full size, mas eu não lembro qual layout que ele é, acredito que seja 90 ou 95%, mas ele é bem bonitão. Eu esperava que os switches fossem mais silenciosos, para falar a verdade. Achei principalmente a barra de espaço aqui bem barulhenta. Eu nunca tinha usado os Green Yellows ainda. Olha, é um teclado Trimode, né? Tem aqui a gente vai pegar o modo via cabo, Windows e Mac, e ele vai ter o modo 2.4 GHz, Bluetooth e via cabo, né? Então dá para conectar a vários dispositivos aí. Para quem não gosta de teclado TKL ou com layout menor e que não abre mão do numpad, esse teclado aqui é uma ótima opção. Então aqui é padrão da Aco, né? A gente tem os ajustes aqui de altura, tem o padrão dele que já tem uma elevação aqui, e esse teclado, o cabo é um pouquinho diferente dos teclados da linha 5075 ali da Aco e dos mais carinhos, né? Apesar dele ser compatível, só que ali full size, né? O cabo vai entrar por aqui, igual o review que eu fiz do... Não lembro o nome, o modelo dele, mas é o que tem as keycaps Midnight. Acho que foi o primeiro vídeo do canal. Primeiro ou segundo vídeo do canal. Bom, os acessórios vão vir nessa caixinha aqui. Ele vai vir com um cabo para encaixar certinho ali. É um cabo bom, não é uma coisa absurda assim a qualidade. Esse encaixe aqui, ele é muito firme. Aqui nós temos as keycaps extras, que o teclado fica bem bonito com elas. Dá pra mudar a barra de espaço ali, ESC, as teclas laterais ali. Dá pra dar um contraste bem legal. Removedor de keycaps.
removedor de switch, 5 switches Green Yellow e o adaptador wireless. Bom, falando um pouco mais aqui sobre a iluminação dele, eu sinceramente achei bem sem graça assim a iluminação. Tá bem morta assim a iluminação. Tudo bem que aqui vocês tem que estar com a luz aqui do ring light, né? Mas eu vou mostrar também no escuro como é que fica. Os modos são FN, Del, Insert, Page Up, Page Down. Para cima e para baixo aqui junto com a FN a gente consegue controlar o brilho. Para a direita e para a esquerda a gente controla para qual lado o efeito vai funcionar, né? E no L a gente desativa. Ele também tem modos para a gente ver como é que está a bateria, que vai aparecer cada tecla que tiver ligada, que vai corresponder a uma porcentagem de bateria. Ele vai ter software como qualquer outro teclado da Aqua aí. Pelo preço que eu paguei, assim, não tem nem comentário, que foi, acho que 250, 240 e poucos reais aí. Nessa faixa de preço aí, eu acho que não... É meio forte falar que nunca mais vai aparecer, porque apareceu tanto no 11/11 quanto na Black Friday. Mas talvez sejam promoções bem atípicas, tanto é que os caras estão com uma demanda absurda, várias pessoas que compraram os teclados aí no dia 12 aí, e posteriormente os teclados ainda nem foram enviados, na maioria dos casos. Mas vou fazer um teste de digitação aí para vocês verem como é que é esse teclado com os switches Green Yellow, né? Eles são V3 Pro, então é a versão atualizada aí dos switches. E vamos ver o que vocês acham do switch. Eu já... Como disse no início do vídeo, eu achei que eles seriam mais silenciosos, que eles são bem leves. Bom, eu deixei aqui o quarto no escuro, fechei a janela e deixei a luz do ring light bem fraca, tá? E a iluminação continua decepcionante, assim. Eu realmente não tinha pego um teclado nessa faixa de preço, assim, no valor normal, ele é uns 500 reais, né? Não tinha pegado um teclado nessa faixa de preço que os LEDs fossem tão mortos, assim. Não sei explicar 100% a sensação, mas os LEDs são bem mortos. Bom, eu vou ficar devendo pra vocês o teclado por dentro, tá? Eu posso até talvez botar umas fotos aí e explicar o que tem dentro nele, mas eu não vou abrir porque eu provavelmente vou vender ele, então eu não quero arranhar ele na carcaça aqui nem nada, para vender ele como se tivesse novo, só open box aí para review, né? Falando também das keycaps, né, elas são no padrão ASA, o teclado também é no padrão americano, né, de layout, que é o ANSI. Elas são em PBT Double Shot, então são keycaps aí de muita qualidade. Só o set dessas keycaps aqui avulso, acredito que ele custa na faixa de 200 reais aí, talvez até um pouco mais. E tudo bem que não vem todas as teclas junto com ele aqui, né, como no set de keycaps, mas vem um número bem aproximado aí. No geral, para quem gosta de teclado com numpad, ele não é full size, né? Eu aconselho sim esse teclado aqui muito, apesar da iluminação aí ter me deixado bem decepcionado. Eu só queria dar um contraste para vocês de um teclado que o RGB é fraco e um teclado que é totalmente focado no RGB. Olhem a diferença, é simplesmente ridículo. Tudo bem que esse teclado aqui é um teclado da Fecker, que ele é todo transparente, tem LED em volta, né? É o máximo que a gente vai conseguir de LED aí no teclado. Só que a diferença é muito gritante, sabe? Muito gritante mesmo. Não é como se esse teclado fosse focado em ter o LED que nem esse aqui. Mas eu achei muito fraco. É um único ponto negativo assim nele mesmo. Mas é isso, pessoal. Eu tenho muito, mas muito periférico aqui que eu adquiri desde o último vídeo.
então eu vou ter bastante conteúdo para trazer para vocês. Desacostumei aí a gravar, mas espero que vocês tenham gostado. Eu vou responder os comentários aí que estão de uns 2 meses para cá. E o que vocês tiverem de dúvida aí sobre o teclado, que eu puder ajudar mais, se vocês puderem dar sugestão de vídeo. Não sei também se vocês gostariam de conteúdo de produtos usados aí, que eu compro bastante coisa usada. Mas é isso. Agradeço aí quem ficou até aqui. Se puder dar um like, compartilhar, se inscrever no canal, ajuda bastante. É nóis. Valeu.